sair de mim, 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 mim. Já achou sua morada aqui. Ele quer que você vá embora. Bate a porta do meu quarto e nunca mais tente essa porta abrir. Ele nunca sair de mim, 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 mim. Já achou sua morada aqui. Ele faz da vida para os meus brinquedos que ficam com olhos vermelhos. Tipo assim, o caranguejo e o guaxinim, mim, mim. Mamãe, tenho que te apresentar o Bobby. Ele vem cuidar de mim enquanto tu dorme. Diz que teu tic-tac tem um efeito extra forte, que tu só deve andar no amanhã por pura sorte. Papai, tenho que te apresentar o Bobby. Ele vem cuidar de mim enquanto tu dorme. Diz que eu tenho outras mamães, que tu esconde até da morte. O teu nariz fica branquinho usando algo que não pode. Não pode não, não pode não, não pode não. Não pode não, não, não pode não, não pode não. Meu amigo Bob diz que é um menininho comido, e toda vez que se acende a luz do quarto fica espantado, por isso todo esse caco de vidro. Bob diz que é um filho de um anjo que foi caído, e toda vez que se acende a luz do quarto fica espantado, por isso ele pede crucifixo. Ele pega a espingarda do papai que ele guarda no armário, mira pra porta do quarto, diz ninguém vai entrar aqui. Ele não quer sair de mim, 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 mim. Já achou sua morada aqui. Ele rabisca meu braço com desenhos estranhos, queima bíblias e outros santos, e diz que nenhum querubim encostará em mim, mim. Mamãe, tenho que te apresentar o Bob. Ele vem cuidar de mim enquanto tu dorme. Diz que tu é uma vagabunda de uma snob, e que o próprio Asmodeus te esperará com mil chicotes. Papai, tenho que te apresentar o Bob. Ele vem cuidar de mim enquanto tu dorme. Diz que tu vai pro inferno e de lá você não foge. Meus irmãos eram fetos que tu ordenou que aborte. Não pode não, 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 não pode não. Não pode não, não pode não. Meu amigo Bob diz que é um menininho comido, e toda vez que se acende a luz do quarto fica espantado, por isso todo esse caco de vidro. Bob diz que é um filho de um anjo que foi caído, e toda vez que se acende a luz do quarto fica espantado, por isso ele pede crucifixo.